Aí, ó. Tá vendo? Sacou? Zelar pelo bem-estar feminino, aspirado em tudo, são três voltas. Eu quero saber se alguém tem alguma dúvida perante a... Calma, tenham paciência nessa largada. Um pouco mais de tranquilidade, afinal de contas são três voltas. Colocando jet na água, holders na água. Atenção, holders na água. Vamos nessa. Quisermos nos ajudar nesse instante. Olha esses caras brincando lá fora, que visão! Hoje eu vou ver de quem? Aquela boia, ó. Terminou ali. Chegaram, fizeram graça pra chegar junto. Vocês podiam bater palmas pra ele. Uma salva de palmas aos vencedores aí, por favor. Olha lá. Tá vendo? Fizeram uma graça aqui, geral, né? Estamos achando que o cara tá perdido. Aliás, o troféu muito bem feito. Parabéns. Joga lá em cima o troféu, por favor. Os vencedores do quinto Offense. Uma salva de palmas, categoria aspirado. Parabéns, parabéns, Raquel, a guerreira Raquel, parabéns. Parabéns. Você chama, você faz, eu seguro pra você. E mais uma vez, parabéns pra vocês. Espera aí que o sujinho deixou aqui, ó. Aê! Guarujá é um lugar maravilhoso, é um lugar que o visual dele é muito bonito, é muito bom para o esporte e é um lugar que tem muito jet por metro quadrado. Esse canto da enseada aqui, tem várias marinas de jet, todo mundo que tem prédio aqui, que tem apartamento aqui, tem um jet. Então é um lugar muito explorado para a recreação náutica. Hoje o tempo não está bonito, né? Não está aquele céu azul, está um pouco de vento. E o mar está bem mais confortável que 2009, deve estar com um metro de onda onde a gente anda. Então veio picado, vim voando um pouquinho junto com o Júnior, com o Valdir Brito Júnior, e deu tudo certo. Acho que o jet ski ajudou muito, a equipe da Jetcom me ajudou muito, eles deram um jet ski que pô, acelerava tudo e parece que eu estava numa lagoa acelerando. Então hoje foi perfeito, sem sofrimento. É assim, a nossa maior satisfação, a nossa maior alegria, até uma emoção falar, foi tudo bem, ninguém se machucou, não aconteceu nada, quem tinha que ganhar, ganhou, quem não ganhou porque faltou sorte, sei lá o quê. Então uma coisa que eu tenho para dizer para vocês, a nossa maior vitória é estar todo mundo aqui nessa festa, alegria, pódio, todo mundo feliz, nenhum acidente, nada, graças a Deus, é isso que importa para a gente. Agora, o tempo estava ruim para quem não sabe andar e para quem sabe andar estava maravilhoso. Então é esse tipo de balanço que a gente tem que ter.